paciência. Aí, ó, tá sangrando. Um buraco que fez no meu dedo. Ai. Manter a paciência. Cavalo é minha amiga, a égua é minha amiga. Não vou agredir ela em momento algum. Deixando bem claro pra vocês que não é fácil treinar. Tô mostrando pra vocês. Tô apenas acalmando ela aqui. Ela já se alimentou hoje de manhã. Agora é meio-dia. Vai dar 11 horas, perdão. 5 para meio-dia. Olha, não sei se dá pra vocês verem aí, fez um buraco, a pele que tá tampando pra não sair sangue, tá? Então, o cavalo morde, o cavalo dá porrada na gente. Desculpa o palavreado. Mostrando pra vocês que às vezes a pessoa, faz sim treinar o cavalo. Pega aqui pra treinar, tá? É, com todo o respeito, eu te desafio, vem cá treinar o cavalo comigo. Mas é treinar assim, na alimentação. Treinamento positivo. Tomei uma mordida na mão, vocês viram tomando uma mordida, mesmo assim tô aqui, vou dar carinho nela. Tá? Porque o cavalo é muito diferente do cachorro. Se ele não é pegado a você, é a primeira aula dela. Por isso que eu tô fazendo isso. Tô deixando ela comer à vontade. Tá? Ela mordeu, comeu, ganhou recompensa? Não. Beleza, eu tô dando a comida aqui para ela não tentar me dar um coice. Eu tô num lugar fechado. Para ela não tentar me bater, me agredir, para tentar conseguir a comida de mim. Tá bom? Então isso é uma ração muito gostosa que dá para ela uma ou duas vezes por dia, se eu não me engano. Mas tem toda a alimentação aqui de manhã que ela já comeu. E normalmente come de tarde, se eu não me engano é de tarde que eles alimentam de novo. Estão no aras e olha isso. Mostrando pra vocês, ó. Aí tem um buraco aqui no meu dedo que ela tem a mania de morder as pessoas. Pra querer as coisas, tá? E tá doendo pra cacete. Valeu, galera? Tô mostrando vocês porque também esse lado a gente tem que mostrar. Valeu, um abraço pra todo mundo. E mesmo assim, ela continua sendo minha amiga, eu não posso maltratar ela, tá bom? Eu te entendo, tá? Ela ainda tá aprendendo, ela não é obrigada a saber, tá bom? Então ela morde as pessoas querendo as coisas. E o cara nunca tentou manusear ela assim, à base da paciência, da alimentação, para treinar. Eles montam nela, ela cavalga, ela é uma égua linda e maravilhosa para montar. Só que para treinar é diferente, é um método diferente, tá? E tá aqui, ela não tá me agredindo porque eu acalmei, ela ficou nervosa, porque eu demorei a dar petisco para ela. Então ela fez um estragozinho no meu dedo que vai ficar inchado depois eu tiro uma foto pra vocês aí. Tchau, tchau.